Bem, pessoal, vamos de Matic, o gás da rede Polygon, que é uma daquelas blockchains que a gente não pode deixar de ter na carteira. Eu faço o stake da Matic pela rede Ethereum e é bem rentável. O, eu tenho um vídeo aqui no canal sobre isso, para quem é assinante do canal, vale muito a pena. Mas enfim, gente, a Matic promoveu uma mega acumulação triangular, perdeu amplitude movimentacional, explodiu de forma ascendente. Aí fez a máxima no dia 18 de julho em 0,98. Chegamos a 0,98 no dia, no dia 18 de julho. E aí a gente voltou para dar um beijinho na mediana do canal de Keltner num pullback, que é, é clássico: a, a, é, beijar a mediana do canal de Keltner num pullback depois de uma explosão ascendente decorrente de uma acumulação triangular. Então a gente é, é, transpassou de baixo para cima a nuvem de Shimoku, as três linhas do canal de Keltner já cruzaram a nuvem. Vocês lembram? Vocês têm que ter sempre em conta que quando as três linhas do canal de Keltner cruzam de baixo para cima a nuvem, ó, cruza de baixo para cima a nuvem, vem um movimento impulsivo amplo. Então esse pullback é normal, já que estava é, muito sobrecomprada, agora a gente vai se desdobrar numa nova. Pernada que deve ser a onda 3 dessa decorrente dessa explosão. Então a gente fez um, vai fazer a onda 2 e a onda 3 vai buscar essa camada é, congestional que já foi um suporte num passado não muito distante entre 24 de janeiro e 14, 15 de abril. Testado uma, duas, três, quatro, cinco, seis vezes, foi testado como suporte, foi rejeitado. De cima para baixo, aí uma hora furou de cima para baixo e agora de baixo para cima vai ser testado como resistência. Então a nossa resistência mais relevante nesse momento para a é 1,38, 1,40, que é esse antigo suporte aqui. Tá bom, pessoal? Daqui a pouco eu volto com o Atom, o gás da rede Cosmos. Vou ver se dá tempo para fazer. Vou fazer Luna Lunk, sim. E quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Vou ver se dá tempo para fazer Dot Kusama. Grande abraço, até daqui a pouco.